Wa mama Wakuchiwa kwathi umcimbi ngowenu Nani ke bo mama nikhuzane ngapha Matuna lozo phakama Wathatha ipasi Motangazo, salapem.
Oh, yeah.
Ora ya rakani khama sele shom. Tata matona waswarele. Mojbarazel. Ni skoleli njoma matona masbeta. Fana baba skole basbeta. Na maese kabo holo moyo ozwalo. Makaba bitala amadulu. Makaba beta. Oyo lonela le hodimo hodimo. Na maese kale fase chase chase. A pedale tava sendo levado nesse. Passarei a pete será o anelese na veja. Nesse piso na tisa um congo voto. Passarei a fuma na cunha que te amolecemos. Aí fica então na bato elevelesse. Tava me ando e não lá é sete. E a ziva? Oh, e a ziva é colon. Olá, Pedro Londo é pique. Selo que se suba que pepeço. Selo se pepeço de nossa bobe. Gira de chameça se fazelen. O chisa será mesmo a falta da graviso. Que vão perder na guerra de bafo. Que bafo não é fulanga vachal. Aí pude você a comoco. E comoco você morreu. A uma par. Oh, durante a hora do fundo. Odia dura pela diagne. Olha a patina da machete, macho. Você vai ter que jogar um batalho. Tchate, tchate. Que jogar um batalho, Le kutile ele maswa ubeleso. Yeswa uwege wali mwasiu. Anana ekatele mbaya wata ile kakoto ya matane. Oma tasante, oma tasase tutu. Nisabuta nyanda na. Chachi dangi. Aya beta kani ma chachi. Aya beta. Yeah.
fed ya libhaya ligqaba Okay, then.